E aí, beleza? Eu sou o Velberan e estou aqui para trazer para vocês, em primeira mão, detalhes internos do livro Warp Zone Mega Drive Definitivo. É isso daí! A gente recebeu algumas imagens do pessoal lá da Warp Zone de como que está ficando a cara do bicho e tem alguns detalhes lá que surpreenderam até a mim, né? Eu vou passar aí para vocês. A última vez que eu falei da Warp Zone aqui no canal, eles estavam em campanha no cartaz ainda para arrecadar fundos para produzir este livro. E a campanha foi um sucesso, eles arrecadaram 3 vezes mais do que a meta inicial e com isso eles conseguiram fazer algumas melhorias no projeto inicial, né, no que eles estavam pretendendo fazer com o livro. E dessa vez estamos aí mais uma vez em parceria com eles, dando uma divulgada no projeto, porque o livro agora já está na gráfica sendo impresso e começará a ser enviado para o pessoal que já comprou no comecinho de julho, beleza? Mas quem não comprou ainda, se quiser fazer a pré-order, já dá para fazer também, tem o link aí na descrição das duas versões do livro, né? Essa caixa aí, quero dizer, o pessoal fala que é caixa, mas pra mim tá mais para um estojo, né? Porque é um material bem grosso, bem resistente, que além de proteger o livro, ainda dá outra cara para ele. Tem um acabamento de luxo, o fecho dele é com ímãs e tem uma fitinha que facilita para você retirar o livro sem ter que machucar ele. O livro, por sua vez, tem um formato anuário. A gente vai mostrar uma comparação com um cartucho normal de Mega Drive aí para vocês verem o tamanho do bicho. Um livro bem grande, 358 páginas com papel grosso de ótima qualidade, lombada costurada com pano interno e capa dura com alguns detalhes metalizados. Esses detalhes metalizados foram adicionados como meta do cartaz e eles também conseguiram melhorar a qualidade deste papel graças ao sucesso daquela campanha lá. Então o pessoal que ajudou no cartaz aí contribuiu muito mesmo para a qualidade final do livro. Mas isso daí que eu mostrei para vocês já era conhecido de todo mundo, né? Que é um vídeo que tá lá no canal da Warp Zone, né? Já, por sinal, se você não segue o canal da Warp Zone, vou deixar o link deles aí na descrição também, pipocando aqui no card. Acho que agora apontei certo, né? O card aqui é desse lado. Pipocando aí no card também, acompanha lá o canal da Warp Zone, que além dos livros, né, do andamento da produção dos livros deles, eles também passam muitas matérias legais sobre games de diversas épocas, beleza? Acompanhe lá. Mas enfim, tudo isso daí a gente já sabia, a gente que acompanha a Warp Zone já sabia. O que que tem de novo aí são essas imagens que eu vou mostrar agora, que o Kleber, se eu não me engano, ele gravou diretamente lá da editora, né, quando ele foi fazer a prova final do livro. E a gente pode ver logo de cara a quantidade de texto que tem neste livro. Não é apenas um monte de imagem gigante ocupando a página inteira lá com pouca informação. Tem muita informação mesmo nesses livros, só que eles conseguiram enriquecer essas informações com imagens bem distribuídas numa diagramação muito bem feita. Como prometido por eles, a gente vai ter um histórico da Tectoy, que foi responsável pela distribuição do Mega Drive no Brasil, e também, isso era novidade para mim, detalhes do desenvolvimento de alguns dos jogos que a Tectoy localizou para o Brasil. Sabe aqueles jogos que eles transformaram, o Wonder Boy virou o Turma da Mônica, o Duck Nukem também, que eles fizeram o port para o Mega Drive? Então a gente vai ter vários detalhes ilustrados desses jogos aí neste livro, e muito deste conteúdo é exclusivo. Eles nunca tinham divulgado para ninguém, isso daí nunca tinha saído em site ou revista nenhuma. E ele traz uma lista ilustrada dos maiores nomes da SEGA no período do Mega Drive. Você vai poder conhecer os principais produtores da SEGA neste período, tudo ilustrado, tudo bem bonitinho. E ele vem também, isso daí eu não sabia que ia ter no livro, um guia de acessórios e versões do Mega Drive, tudo ilustrado e cheio de informações. Eles pediram ajuda para alguns colecionadores do Brasil, alguns bem conhecidos nossos aí por sinal, para deixar este guia o mais completo possível. E claro que o Mega Drive definitivo não iria ficar completo sem um catálogo de jogos. Então está aí o catálogo com 1.200 títulos do Mega Drive, tudo também com informações e ilustrações, não só os jogos oficiais lançados para o Mega Drive, mas também tem várias hacks, versões alternativas e jogos feitos por fãs. Realmente este daí é o guia mais completo de Mega Drive que você vai ver, e tudo isso daí no formato de luxo, muito bem finalizado, muito bem acabado, e já tá aí quase chegando. Eu tô acompanhando a produção deste livro desde o comecinho, que eu converso bastante com o Kleber, né, da Warp Zone, e ele me conta os detalhes lá que eles estão produzindo isso daí tudo de forma independente. Na hora de folga deles, né, que todos eles da Warp Zone têm outros trabalhos, né, fora a revista, então na hora de folga deles, eles escrevem, eles fazem a diagramação, correm atrás de gráfica, fazem as provas, tá tudo muito corrido lá, e dá pra ver o tanto de amor que eles
estão colocando nesta produção aí para entregar da melhor forma para vocês. E justamente por isso, né, por ser uma produção totalmente independente, essa tiragem aí, ela tá bem limitada, né? Então eu sei de quanto que é a tiragem, não sei se eu posso divulgar aqui. Se o Kleber quiser, ele divulga depois nos comentários aí, né? Mas eu sei que essa tiragem tá bem limitada e realmente, por enquanto, vai ser só essa. Então quem quiser garantir este livro aí, né, tem o link para você comprar aí na descrição, nas duas versões, com a caixa ou sem a caixa, beleza? Mas realmente, para fã de Mega Drive, isso daí vale muito a pena. Eu já tô ansioso para receber o meu aqui, que claro que vocês vão ter unboxing aqui no canal assim que sair, beleza? E eu vou ficar agora no aguardo dos comentários de vocês. O que vocês estão achando aí do Mega Drive definitivo? Vai garantir o seu? Deixa um comentário aí para nós, clique no gostei, compartilhe o vídeo com os seus amigos. E se esta é a primeira vez que você está por aqui, inscreva-se para acompanhar os lançamentos. Eu vou ficando por aqui, nos vemos no próximo vídeo. Falou!